Very good face, thank you. Ladies and gentlemen, now we would like to open our discussion panel. I would like to invite all the afternoon speakers. We already have here with us Dr. Walter Bradley. Would like to invite Mario Emilio Dourado, Miguel Mitchell Neco, Acari Oliveira, professor doutor Giovanni Luiz Alves de Medeiros, professor Marco Alves. Da área, aprendemos muito hoje, foi espetacular. Eu tenho aqui uma série de perguntas muito interessantes e eu quero começar as perguntas três perguntas para o Dr. Miguel Mitchell. Dr. Miguel, por favor, primeira pergunta. Nos casos em que a ELA é genética hereditária, em que momento os herdeiros devem iniciar uma investigação para o diagnóstico preventivo? Essa é a primeira pergunta. Bom, essa é uma pergunta sempre recorrente, e quando nós conversamos com diversos familiares, a postura que nós temos é, dado que você não pode fazer nenhum tratamento preventivo hoje disponível, essa avaliação genética para a determinação se o indivíduo é portador ou não de uma mutação só é feita após uma avaliação clínica e a definição de que ele tem características coerentes com esclerose lateral amiotrófica. Essa postura que nós costumamos tomar, e por se tratar de uma doença que você não tem como fazer uma prevenção, nós não temos conhecimento suficiente para fazer uma prevenção em relação a ela. Segunda pergunta para o Dr. Mitchell. Existem diversas doenças semelhantes a ela e em muitos casos os médicos levam anos para chegar ao diagnóstico correto. Atualmente, o exame genético pode apontar o diagnóstico preciso? Olha, como foi apresentado, muitas vezes o que acontece é que você tem uma mesma alteração se manifestando de forma diferente. Eu vou dar um exemplo que eu tive um pouco mais de contato, que é o caso da ELA8, você tem manifestações de uma forma típica de ELA, uma forma atípica e uma forma de atrofia espinhal. Ou seja, quando você tem uma mesma alteração, a manifestação clínica dela pode ser muito variável. E dentro disso, você não consegue afirmar também qual é o prognóstico daquele paciente. Você não tem muitas vezes como dizer. Isso ainda é uma limitação que nós temos quando você olha para uma única alteração, certo? Isso acontece corriqueiramente, isso é sempre encontrado. O professor Bradley gostaria de fazer uma colocação também sobre aconselhamento genético na ELA. Professor Bradley. Ao seu comentário de que nós não fazemos testes genéticos até que o paciente desenvolva ela. Se o
a uma família com um gene conhecido e você tem um risco individual porque um dos seus pais tem, é possível já fazer as formas de fertilização in vitro. E o tipo de aconselhamento que é feito para a doença de Huntington, por exemplo, para ela. Nós já fizemos isso em alguns poucos indivíduos, quando é o caso, a nossa experiência é muito semelhante à de doença de Huntington. Somente metade dos indivíduos de risco querem saber. Mas é possível prevenir que essas pessoas venham a ter filhos com a doença. Esta é a importância, não é? De a ALS familiar. Doenças lá no laboratório desenvolver, fertilizar, você conseguir fazer um teste prévio antes da fertilização, porém são questões que nós temos enfrentado muita dificuldade técnica. E aqui no Brasil não é tão fácil contornar isso. Então, como o doutor colocou, isso é uma coisa que nós esperamos ter em alguns anos, porque quando você coloca esse tipo de oportunidade, que realmente você tem a oportunidade de parar a doença dentro da família, só que no momento ela não está disponível para todas aquelas doenças em que a gente sabe já qual é o gene causador. E aqui no Brasil, especificamente para isso, é um pouco mais complicado. Mas... A última pergunta para o Dr. Mitten, mais uma. Dr. Mitten, por favor, qual a possibilidade... Não. Quais as prováveis chances de um filho de portador de ela desenvolver a doença? Se você está falando de uma ela familiar em que você tem um gene já identificado com um padrão... Vamos dar um exemplo. O indivíduo foi identificado com ela, foi testada e foi identificada uma mutação que segrega, que passa na família com um padrão autossômico dominante. Então, o indivíduo, o filho desse indivíduo, tem uns 50% de chance de receber o gene causador. Então, a gente está falando de 50% de chance de receber. No caso de você ter uma ela esporádica, essa transmissão não é encontrada. Então, essa chance é como se fosse a chance de qualquer indivíduo da população. Obrigado. Tem uma pergunta recorrente, sempre importantíssima, que eu queria fazer para o Dr. Acari. Dr. Acari, fatores psicológicos, traumas, estresse, perdas, violência, assalto, sequestro, podem desencadear ela ou outras doenças do neurônio motor? Há duas semanas, eu tive a oportunidade de ir a Campina Grande. E lá falaram que o matuto da região, ele não desenvolve esclerose lateral amiotrófica. Porque lá naquela região não tem a doença do I. O imposto, IPTU, IPVA e o estresse, que tanto incomoda os indivíduos. Ou seja, em relação a essa situação que está sendo colocada, nós temos que viver sob uma forma saudável. Foi comentado, embora tenhamos doença ou doenças, não ter doença não significa que a pessoa esteja saudável. E ter doença não significa que a pessoa não esteja saudável. Saúde é a capacidade de enfrentar a vida. E lá, naquela região, foi muito interessante a forma como que as pessoas enfrentam a vida e aproveitam a vida, especialmente com o seu São João. Sem estresse. Obrigado, doutor Acari. Uma pergunta agora para o professor Bradley. Há casos na literatura de pacientes com ela durante a gravidez? E se há, quais as consequências para a paciente e para o bebê? Caso, era uma gestação numa paciente de 15 anos, uma
jovem. Primeira vez que eu vi essa patologia, o bebê nasceu muito bem, ela conseguiu levar o contrato a parto a termo, com cesárea, mas pelo que eu sei, não há nenhum risco no que diz respeito a ela passado para o feto. Anyone else in the panel? Uma moça, 22 anos, grávida de 6 meses. As orientações são as mesmas que tem em relação ao paciente com ela, logicamente, sem a gravidez, logicamente com respeito em relação à maturidade e à vitalidade fetal. Todo acompanhamento deve ser feito. E realmente é uma situação de uma ela esporádica, clássica, que essa moça apresenta. O parto vai depender das condições materno-fetais. É o que permitir. Ela não tem um comprometimento respiratório tão importante, entretanto, algumas vezes pode ser que ocorra uma aceleração da enfermidade dela, a depender do momento. Ou seja, temos que acompanhar de uma forma bastante, bastante precoce, é bastante intensa e frequente. Obrigado. Mais uma pergunta para o Dr. Akari. A pergunta que foi feita pela gestante, se ela guarda ou não guarda o cordão umbilical. E pergunta isso para o Miguel. Bom, a questão dos bancos de cordão, eles já estão aí sendo vendidas até franquias sobre bancos de cordão umbilical. Então você pode levar e ter até uma renda com seu banco de cordão. O que acontece em termos do banco de cordão seria que você poderia fazer extração de células-tronco desse cordão umbilical e um dia isso poderia ser utilizado como tratamento. Nós não temos hoje nenhuma evidência que as células-tronco retiradas do cordão umbilical ou do sangue do cordão umbilical possam se tornar neurônios ou células que possam dar suporte ao neurônio. Dessa forma, tem que ser avaliado se a pessoa que vai fazer, vai guardar o cordão umbilical, fará isso para tentar tratar a sua esclerose lateral amiotrófica que ela pode desenvolver ou alguma outra doença dentro de algumas enfermidades específicas que hoje podem ser utilizadas células-tronco. Isso é muito específico e o uso o guardar esse cordão também teria que ser pensado em relação a um banco de cordão público ou privado. Obrigado, Dr. Mitty. E nessa mesma veia, eu queria então a opinião do professor Bradley a respeito de tratamento de células-tronco na ELA. Então, se tratar hoje um paciente com ELA com célula-tronco. E a segunda pergunta é a seguinte. Os especialistas, a pessoa colocou brasileiro, mas os especialistas no mundo todo são contra o tratamento de células-tronco feitos na China. Isso se deve ao fato de desconhecerem o método ou realmente somos contra a célula-tronco na ELA? Professor Brandon. Obrigada pela pergunta. Eu não sou especialista nessa área de forma nenhuma, mas eu acho que em nenhum modelo animal de ELA hoje demonstraram efetividade para uso em tratamento. E até que um modelo animal possa ser tratado ou curado nos casos de ELA, a maioria dos médicos no mundo acreditam que é não ético tratar os pacientes. Essa é a primeira coisa. Nós temos que desenvolver e fazer funcionar em modelos animais antes de tentar com os humanos. Dito isso, já existe há 15 ou 20 anos pessoas em todo mundo que ganham muito dinheiro pela terapia com células tronco. Começou com a medula, depois a célula periférica, que agora é a célula periférica. E na China custa $30 mil de tratamento.
50 mil, né? 60 mil reais, mais ou menos. E 4 dos meus pacientes passaram já por esse tratamento. Nenhum deles mostrou nenhuma melhora significativa, mas tiveram uma melhora subjetiva, né? Porque agora nós olhamos para eles e eles se sentem diferentes. Alguns vieram a óbito, não foi uma resposta. E essa experiência em todo mundo, né? A esperança, não há dúvida nenhuma. Todos nós temos a esperança de que haja um tratamento com células-tronco algum dia para essas doenças neuronais. Mas ainda não temos, infelizmente. Falou, como o professor Bradley falou, se nenhum modelo animal consegue ser tratado até o momento, por que você vai fazer um tratamento em ser humano? Esse é o primeiro passo. Em relação ao que é feito na China, como está colocado até na pergunta, se tem alguma oposição que nós fazemos, é porque esse tratamento nunca foi exposto previamente à comunidade científica para que fosse discutido. Se o resultado que ele está apresentando e a metodologia com qual ele faz é segura. Então, toda vez que você vai colocar um tratamento novo, você precisa passar por um crivo de especialistas. E esse crivo não existe quando você faz esse tipo de tratamento. Por isso, nós temos uma certa oposição em relação a esse tipo de tratamento que não tem uma metodologia comprovada. Não só não tem metodologia comprovada, como o professor Bradley falou, as experiências até agora na China, nenhum paciente melhorou até agora. Bom, agora existem várias perguntas sobre cianobactéria, mas já estavam dentro da aula do professor Bradley. Por exemplo, neurotoxinas da cianobactéria podem causar ela. Existe alguma referência sobre cianobactéria e ela, a pessoa quer referências sobre cianobactéria e ela. O professor Bradley mostrou tudo isso na aula dele. Algum dado sobre o envolvimento de cianobactéria e ela. Tudo isso já foi falado pelo professor Bradley. Mas então eu queria aproveitar, já que falou em cianobactéria, já falou em neurotoxina, a pessoa pergunta sobre o glutamato monossódico, que é aquela substância que se usa muito em comida chinesa, em batatinha frita, para aumentar o sabor dos alimentos. Então, professor Bleder, o glutamato monossódico pode causar ela? Não há prova que comer comida chinesa aumentou a incidência de ela, mas ninguém fez nenhuma pesquisa científica a respeito disso, simplesmente. Ainda, em relação a essa situação, a doutora Patrícia, nutricionista lá do serviço, ela fez um levantamento a respeito dessas situações, tanto que amanhã, na parte prática, nós teremos parte respiratória, nutricional, de comunicação. Dentro dessa parte nutricional, foi feito até um folheto informativo a respeito de substâncias utilizadas no dia a dia, dentre elas até o próprio glutamato. Se ele tem alguma atuação negativa em relação ao desenvolvimento de esclerose lateral-amiotrófica. Não há relação entre aquilo que nós ingerimos e essa enfermidade. Entretanto, nós temos que tomar cuidado com certas situações utilizadas por atletas, inclusive, com aqueles aminoácidos ramificados, leucina, isoleucina e valina, que podem acelerar um processo de comprometimento motor. Obrigado. Uma pergunta específica aqui para o professor Mário Emílio, do Rio Grande do Norte, não do Ceará. Professor Mário Emílio, por favor. Do ABC. Como se diagnosticar a demência na ELA e qual o tratamento para a demência? Na verdade, nós aprendemos que a ELA não tinha envolvimento cognitivo. Isso que a gente aprendeu na faculdade, né? Então, a notícia da demência
da radiação magnetiva é uma coisa recente. Nós sabíamos que alguns pacientes com demência frontotemporal desenvolviam ela, e alguns pacientes com ela desenvolviam a demência frontotemporal. Então, a grande pesquisa hoje é ver, aqueles pacientes que têm ela, será que ele tem alguma alteração cognitiva leve? Então, isso é uma coisa nova, é uma coisa de no Congresso Internacional, saiu bem uns 15, 20 trabalhos de pesquisadores procurando alterações mínimas, sobretudo no lobo frontal. Então, o diagnóstico, ele vai depender dos critérios que vamos utilizar. Vamos buscar a demência é um termo muito mais amplo, a demência frontotemporal, ela tem umas características clínicas, que eu já falei, daqueles três tipos, uma alteração comportamental, outra com afasia, fluente, outra não fluente, que ele vai depender dos critérios neuropsicológicos ou algum marcador que a gente vai determinar naquele paciente, o que é que a gente vai estudar. Ou se vamos estudar aquelas alterações cognitivas mínimas que alguns pacientes desenvolvem, não é isso? Então, o tratamento é o que a gente está procurando, né? Se a gente achar que realmente é uma única doença, então isso é uma chave importante, quer dizer, nós vamos buscar uma proteína, que nós estamos buscando essa PDT43, que ela explique tudo, e vamos buscar medicamentos que freiem a agregação dela, que faça com que ela volte a funcionar. Quer dizer, o tratamento dessas doenças vai depender do melhor conhecimento dessa proteína. A demência frontotemporal, ela não tem ainda um tratamento específico, diferente da demência de Alzheimer, ela não tem ainda, né? Esperamos que haja, os pesquisadores mostrem para a gente tratamentos, tanto para a demência frontotemporal, como para ela, para esse link dessas duas coisas. Muito obrigado. Professor Kabaik. Acho que a prova já, nos testes psicológicos, que há uma frequência maior dentro da foto temporal, nesses sintomas, isso não é de foto temporal. E demonstramos que havia mais problemas cognitivos e comportamentais. E essa pessoa ficou muito brava. Nós temos, agora entendemos por que era tão difícil de conviver com nosso pai nos últimos anos. Acho que uma mensagem a ser levada à família, especialmente quando as pessoas começam a ficar com uma comunicação. Eu queria só comentar realmente, quer dizer, se nós olhando dessa forma que é alteração cognitiva, isso é importante, a gente detectar isso aí, que a gente pode intervir com conselhos, e teve até com drogas. Inibidor seletivo da recaptação da serotonina, você pode melhorar algumas alterações de apatia e depressão. Então, é importante que a gente, neurologista, identifique isso aí, procuremos identificar e podemos usar um tratamento paliativo. Obrigado. Uma pergunta para o doutor Marco Orsini. Dr. Marco Orsini, por favor, qual a expectativa de vida para um paciente idoso na faixa dos 70 anos, quando é diagnosticado ela na forma com paralisia bulbar? Bem, o prognóstico, logicamente, não é um prognóstico muito favorável, né, por conta de inúmeros fatores. Primeiro, né, o paciente que comumente desenvolve ela com 70 anos, e com a forma bulbar, certamente um paciente que já tem problemas vários de respiração, problemas associados com disfagia, né, problemas de deglutição. Então, o prognóstico não é muito favorável, não. A sobrevida costuma ser uma sobrevida bem curta. Obrigado. Mais uma pergunta para o professor Bradley. A pergunta é bem grande aqui, eu vou resumir a pergunta para o professor Bradley. Se a ideia da cianobactéria é uma neurotoxina que durante anos vai se acumulando e produzindo lesões no sistema nervoso central, como explicar os veteranos de guerra que foram expostos, talvez fossem expostos ao BMAA, por alguns meses só desenvolveram a doença?
Ótima pergunta, que eu infelizmente não tenho uma boa resposta. Os achados ainda são em poucos números de casos, mas parece que o período de incubação, o começo desse aumento de ELA nos veteranos de guerra, não foi reconhecível até 5 ou 6 anos depois da Guerra do Golfo. E se esse for o caso, isso sugeriria que esse é o tempo mínimo para a expulsão. Os filipinos imigrando de Guam, diríamos que era de 10 a 15 anos. Possivelmente, a minha forma de entender é de que depende da dose mais o tempo. É uma combinação. Se você tem uma grande dose, de repente o tempo pode ser mais curto. Acho que é a única forma de podermos entender isso. Professor Ilmar, professor Ilmar, por favor. Há relação entre ela e neoplasias? Especificamente, existe relação entre ela e câncer de próstata? Não. A resposta é bem objetiva, não. O que eu falei ali é da possibilidade da esclerose lateral primária. Em algumas situações, existem poucos casos na literatura, um deles relacionado com uma paciente que tinha tido tumor de mama. Mas, realmente, é uma situação rara dentro de uma situação rara. Esclerose lateral amiotrófica, não. Obrigado. Uma pergunta para o Dr. Giovanni Alves de Medeiros. Existem relatos na literatura que venham a correlacionar, que correlacionem níveis plasmáticos de eritropoetina e ELA? Que eu saiba, não. Não sei se alguém na mesa aqui tem alguma ideia sobre isso. Alguém quer comentar alguma coisa de eritropoetina e ELA? Eu não conheço a associação entre eritropoetina e ELA. Essa é uma pergunta interessante porque vai em relação a certas medicações utilizadas por pacientes que têm esclerose lateral amiotrófica, sobretudo na Itália, que eles fazem utilização de substâncias que poderiam aumentar o rendimento energético dos indivíduos. Tudo aquilo que os atletas utilizam para que ocorra uma melhora de força, as pessoas tentam também com esclerose lateral amiotrófica. Dentre elas, um estimulante chamado Iplex. E há um estímulo bastante grande lá na Itália que essa medicação seja liberada para os pacientes com esclerose lateral amiotrófica. Entretanto, não tem nenhum ensaio clínico bem feito que demonstre a eficiência desta medicação. E, professora Karina, na mesma linha, uma pessoa que é nutricionista pergunta, o senhor já respondeu parcialmente, mas ela pergunta de novo aqui, mais uma pergunta, sobre o glutamato, a glutamina na ELA. Ela pergunta se ela deve usar glutamina nos pacientes com ELA 5 gramas por dia. Já existem alguns trabalhos tentando demonstrar a eficiência da glutamina em pacientes com esclerose lateral amiotrófica. Não há nenhuma confirmação de resultado positivo. Portanto, se não tem, nós não somos favoráveis na administração, porque seria mais uma medicação, mais uma outra coisa, e durante a vida dessa pessoa, ela vai fazer uso de diversas medicações. Uma pergunta para a mesa, eu não sei quem pode responder, se há algum estudo na região de Mutum, em Minas Gerais, que procura saber se há grande concentração de BMAA ali. Se há, quais as conclusões? Entre parênteses, essa é a cidade de uma família que apresenta vários casos de ELA em Mutum, em Minas Gerais. Doutor Mitten. Bom, no caso de Mutum, o que acontece, eu acho que eu esqueci de comentar na minha palestra, a alteração na VAPB que foi encontrada, ela foi encontrada e todas as famílias apresentam o mesmo segmento de DNA, demonstrando que existiria um ancestral comum para todas essas 13 famílias já identificadas.
E Mutum e as cidades da região de Minas Gerais são locais onde nós encontramos uma grande incidência da ELA 8, demonstrando que os familiares teriam se dispersado por aquela região. Não existe, em relação ao BMA, não existe nenhum estudo sendo feito com relação ao BMA. Se tem algo mais específico em relação a Mutum e as cidades no entorno, são as grandes famílias que ali existem e que possivelmente tinham um ancestral comum, que calculado, isso seria, ele bate exatamente com a colonização do Brasil de aproximadamente 500 anos. Eu queria até aproveitar o momento e perguntar para o Dr. Mamed se existe algum estudo, porque como nós temos essa ancestralidade portuguesa no Brasil muito forte, se tem algum estudo em Portugal sendo feito com a VAPB, se existe algum caso identificado lá, porque eu não encontrei nenhum report sobre isso. Nós enviamos aproximadamente 100 amostras de DNA de doentes portugueses para o Peter Anderson e o meu, e alguns familiares, bem, talvez 10 casos familiares, o resto eram casos esporádicos. Ele fez uma pesquisa de VIPB, ou VIPB, em todos estes doentes e foi negativo. Muito bom. Helene, can I just add yes. One thing? De ela é incrível, podemos de repente identificar alguma coisa na área. Colegas em New Hampshire, nos Estados Unidos, identificaram alguns agrupamentos de alta frequência em pequenas vilas, 3 casos em uma pequena cidade, nunca tivemos um número assim. Todas essas cidadezinhas existem lagos em New Hampshire e que tem crescimento de cianobactérias. Nós estamos tentando descobrir se a cianobactéria está produzindo BMAA, se os pacientes tinham BMAA. Há uma possibilidade que, ao verificarmos a água, se esses casos são adjacentes a reservas ou lagos ou lagoas ou alguma coisa assim. Existem algumas alternativas para se cuidar dos pacientes, se tratar dos pacientes, baseados na interface cérebro-informática, como o Dr. Miguel Nicolelis mostrou, de simulação de medula, e como ele mostrou vários animais conseguindo controlar roboticamente alguns membros. Acho que eu entendi a pergunta, sim. Vamos ver se eu entendi mesmo. Tentando usar eletrodos implantados no cérebro de pacientes com ela e permitindo a eles que usem o computador para fazerem coisas com técnicas robóticas. Há um grupo em San Diego. Academia Americana de Neurologia, de pacientes individuais que começaram com lesões na medula, e eles não tentaram ainda pacientes com ela, mas com certeza é uma possibilidade teórica. Você pode treinar macacos com esses implantes, e eles podem então jogar joguinhos no computador com robôs. Então, teoricamente, nós podemos fazer a mesma coisa. Essa interface entre cérebro e computador para ela, sim. Eu conheço exatamente aquilo que já foi demonstrado até em televisão também, mas do ponto de vista pessoal, não. Tem só mais uma pergunta, também acho que para o Dr. Bradley. Pesquisas com arimoclomol e melatonina. Infelizmente, acho que ambas esses estudos
os que não são aramoclomol não produziu nenhuma diferença significativa se comparado ao placebo. Até hoje, infelizmente, nós temos Riluzole, que realmente teve uma, mostrou uma melhoria na progressão mais lenta. Memantina? Dr. Bradley? Memantina, memantina. É, memantina é uma droga para a doença de Alzheimer. Estão usando, eu acho, que existem estudos, mas não há nenhuma prova de que tenha um bom efeito. Por favor. São notícias recentes. A gente acabou o ensaio com a memantina em Lisboa, duplamente cego, randomizado, paralelo, um ano de duração, e os resultados que eu, enfim, irei apresentar em breve em algum lugar, mas que amanhã direi uma breve nota, foram negativos. Obrigado, professor. Negativos com memantina. Primeira mão já de Portugal, resultados negativos com memantina. Bom, antes de terminar, obviamente, quero passar a palavra para o professor Acari, para ele terminar os trabalhos dessa tarde. Eu agradeço a presença de todos, porque exatamente por causa de vocês é que tem essa organização desse simpósio. E quando nós estamos terminando o simpósio, já começamos a imaginar o próximo. E, logicamente, que o próximo tem que ser melhor que esse que está acontecendo. Esse não terminou ainda. Tem a apresentação ainda do Prêmio Paulo Gontijo. Então, é bastante importante essa situação. E amanhã, às 9h15, nós continuaremos as nossas atividades. Amanhã, vocês perceberam que no programa há duas apresentações em paralelo no final da tarde. Depois nós nos ajuntamos novamente numa sessão única para vermos a apresentação final, especialmente do Dr. Bradley. Muito obrigado e boa tarde para vocês.